Oi, pessoal, sou a Cláudia, especialista em comportamento canino e felino da Bitcão e também a pessoa que escolhe os produtos para vocês. Hoje a gente vai falar do Enzilimp. Enzilimp, maravilhoso, você não tem ideia de quantas coisas ele limpa, tira cheiro e resolve na sua vida. A gente vai falar sobre isso e muito mais depois da nossa vinheta. Não esquece de dar o nosso like e a gente já volta. De voltinha aqui para falar para vocês sobre o Enzilimp. Enzilimp é um produto maravilhoso para você ter em casa para fazer a limpeza. Ele limpa não só a parte de animais, como da própria casa, e eu vou explicar para vocês o que que acontece. É o seguinte, ele vem nesse pacotinho que tem agora duas embalagens. O produto é o mesmo, não tem diferença, mas ele vem em duas embalagens. Essa é mais comercializada, visando pessoas que usam em condomínios, em casas, em restaurantes. E essa é uma embalagem para as pessoas que estão mais interessadas no uso pet, no uso dos animais. É o seguinte, tem um micro-organismozinho, que é um bacilos, totalmente inofensivo para a natureza e para a gente, tá? Não é tóxico, não é corrosivo. Pode jogar direto na água, pode jogar direto na pia, no banheiro, não tem o menor problema. Esse bacilozinho, ele vem inerte num farelinho com cheirinho de trigo, que é um farelo de trigo. Inerte, eu quero dizer que ele vem ali dormindo, tranquilinho, quietinho, sem precisar se alimentar. Quando você for usar, e aqui tem instrução direitinho, não precisa anotar não, porque tá aqui na embalagem, você vai misturar ele com um pouquinho de água morna, tá? Morninha, assim, meio que temperatura ambiente. Você vai misturar esse pozinho na medida certa, vai deixar descansar um pouquinho e isso vai fazer com que essas bactérias, esses bacilos, elas acordem e elas acordam mortas de fome. Que elas se alimentam de urina, fezes, gorduras, dejetos, coisas orgânicas. E esse é o grande barato. O que acontece? Vamos falar primeiro da sua casa, tá? Se você tem cheiro de ralo, sabe aquele cheirinho nojentinho que às vezes sobe pelo apartamento? Se você tem caixa de gordura na sua casa, cheia de baratinha, desculpa falar isso, mas tem barata. Se você tem uma fossa, né, que tem aquele cheirinho meio nojento, você prepara isso aqui na água direitinho. Joga na pia, joga no banheiro, joga no ralo, joga direto na sua caixa de gordura, joga direto na sua fossa. Essa bactéria, ela vai se alimentar de todos esses restinhos orgânicos que estão lá. E isso vai fazer com que, as baratas ou saiam correndo ou morram. Você vai achar um monte de barata morta, porque elas morrem de fome porque acabou o alimento. E vai tirar totalmente o cheiro, tá? Não fica com cheiro nenhum a sua casa. É maravilhoso. O ralo não tem cheiro, a pia não tem cheiro. É muito legal. Por isso que restaurante usa muito, por isso que condomínio usa muito. Se a gente for falar do lado pet, para que serve isso? Você tem uma área grande que você quer limpar, você joga a água no balde, né? Com esse produto já diluído, e ela vai se alimentar de urina e fezes que estão ali entre naquele pedacinho mais pequenininho que você mesmo esfregando não consegue tirar direito, né? Então ela elimina todo o cheiro de urina de fezes. Se você até não tem cachorro, ou se ele faz no lugar certinho, não te incomoda, mas você mora numa casa, você pode jogar na calçada, no poste em frente à sua casa. Vai fazer com que os cachorros evitem de fazer xixi e cocô ali, porque perde um cheiro, né, que tinha ali de urina de fezes, que fazia com que eles marcassem esse lugar. Então você limpa, tira todo aquele cheiro, o cachorro passa, não sente cheiro, não sente tanta vontade, não sente tanta necessidade de marcar ali. Você pode botar nas plantas, tá? Quando você tem gatinho que usa suas plantas, o seu canteiro, você pode, se o cachorro faz xixi na grama, às vezes o local fica fedido. Você pode lavar sua garagem, você pode lavar sua varanda, você pode lavar roupa de cama. Uma das coisas que eu mesmo, pessoalmente, já usei, eu tinha minha mãe acamada e às vezes a gente tinha problema com o cheiro da roupa e eu lavava, então, dentro da máquina com esse produto e tira todo o cheiro. O segredo, gente, é não colocar nenhum sabão, desinfetante, amaciante, nenhum produto químico, tá? Nem imediatamente antes e nem depois.
porque você não quer que o produto químico mate a bactéria, você quer deixar ela ativa, viva, para fazer o trabalho dela. Outro erro que as pessoas fazem é preparar muito tempo antes. Também a bactéria morre de fome e aí não dá tempo dela se alimentar no local onde ela precisa se alimentar. Mas isso são dicas que estão lá no nosso site, tá lá na descrição de produto, tá tudo lá bonitinho para vocês. Rende muito, tá? Isso rende bastante mesmo. Um porém que vocês têm que lembrar é que como vocês misturam com o pozinho, fica um restinho de pó. Então se você for, por exemplo, lavar o tapete da sua casa, que já tá com aquela catinguinha, você vira o tapete do avesso, tá? Joga o produto, encharca tudo. E aí depois que ele secar, você vira do normal e bate pra poeirinha lá, o pozinho sai todo e não ficar na parte da frente, fica pelo fundo. Então você sacode todo, não tem problema. Mesma coisa quando você lava o seu quintal ou a sua garagem. Você jogou o baldão de água lá, ficou o pozinho? Deixa lá, deixa secar ao normal, né, no tempo. Depois que secar, você vai e varre o pozinho fora. Ah, mas eu não quero nem ter esse trabalho de pozinho. Não tem problema. Espera que nesses minutinhos o pó desce no balde. Você pega um pano limpo, molha o pano na água e passa o pano na sua casa. Fica tudo limpinho, limpinho, limpinho. É pura verdade. Conheçam mais sobre Enzilimp no nosso site, na Bitcão. Você vai ter o link aqui embaixo. A gente faz assim, pra lá e pra cá. Pois é, aqui embaixo. Ou clique aqui no nosso card que você vai direto para o nosso site. Não esquece de entrar no nosso blog. Tem milhões de dicas bacanas sobre como limpar a sua casa e como educar o seu cachorro a não fazer xixi e cocô mais fora do lugar. E não esquece de dar o nosso like, tá bom? Até a próxima, pessoal. Valeu!